Tem aquele gatinho do YouTube que eu falei que ele era burro. É esse aqui, ó, meu gato. Ó, ele tá aqui, ó. Ele tá se escondendo de você porque ele não quer se revelar. O nome dele é... Ele é engraçado, gente. Ele não é burro, ele é engraçadinho. Fala oi pra galera. Fala oi, senão eu vou te apertar. Falou? Oi, lindo. Vamos tirar uma selfie. Ele tá querendo ir embora. Eu não quero saber de você. Beijo corações, beijo pão tranquilo. Eu não quero saber de vocês. Tchau, gente. Amo vocês. Deixe seu like se você gostou do meu gatinho. Tchau, tchau. Não tem a Maria... A Vitória Maria? Vitória Maria, né? Maria, né? Você bota Vitória Maria, vai aparecer uma menina com óculos. Se vocês já assistiram ela, porque ela é minha amiga. Ela mora ali, ó, naquele portão branco ali, ó. Não tem aquela casa lá no portão branco? Então, ela mora lá. É, mas se vocês não estiverem vendo. Ela mora lá, ó, portão branco. A luz do quarto tá acesa. Aquele que tem a antena da Claro. É ali, ó. Porque eu sou amiga dela, já pensaram que não? Tchau. Se vocês querem falar com ela, depois um dia eu vou lá e falo